Salve, corredores! Está começando para você que assiste pela web, pelo canal 25 Jundiaí, pela TVR Sorocaba, pelo canal A+, região de São Paulo, Carapicuíba, Alphaville, pô, novidade, a gente está para mais várias cidades. O programa de hoje, o programa Fôlego de hoje é especial. Eu vou fazer uma retrospectiva, porque... Quer entrar? Vem cá. Senta aqui. Eu vou fazer uma retrospectiva porque o programa Fôlego está fazendo 4 anos nesse mês que passou. A gente teve várias coberturas, muitas delas foram muito especiais, principalmente Caminho dos Homens Bons, Você e Deus e os 100 km do Frio tiveram um resultado muito bacana para mim. Eu estava para fazer esse programa hoje porque o programa Fôlego comemora 4 anos no mês de outubro. E ele começou, o meu primeiro programa foi para o ar no dia 29 de outubro de 2012. Então eu não pude fazer essa comemoração na data correta, então vamos fazer hoje. Tem várias coisas que eu quero te falar sobre esses 4 anos, e o programa de hoje é uma retrospectiva dos melhores momentos. Eu espero que vocês gostem. Será que você vai gostar? Vai, né? Então não sai daí, está começando mais um programa Fôlego. Hoje, comemorando quantos anos? Como que fala isso? 1, 2, 3... 4. Fala 4. Não? Tá bom. 4. Into the abyss, but it's staring right back. Bem, amigo, antes de mais nada, o programa Fôlego nasceu de uma maneira muito bacana. Eu sou de Jundiaí, moro em Jundiaí, e muita gente boa da corrida, muita gente da corrida é de Jundiaí. E algumas pessoas com as quais eu tinha um contato muito próximo no mundo da corrida eram daqui, e alguns deles vocês conhecem, principalmente dois caras da corrida. O André Savazzoni, que é editor da revista Contra Relógio, e o Sérgio Rocha, que é do Corrida no Ar. Na época, os dois, meados de 2011, 2010, 2011, eles tinham um podcast no canal da Contra Relógio, pelo iTunes você conseguia baixar, e aquilo era muito bacana, cara. Era o primeiro bate-papo que existia na internet sobre corrida. É o que o Sérgio traz para o programa que ele tem no Corrida no Ar hoje, que é uma apresentação semanal, que ele fala sobre corrida. O pessoal do Por Falar em Corrida faz isso também, o Eduardo Suzuki do Tênis Certo fazia isso também, que era muito bacana, participei algumas vezes. E eu participei desse podcast com o Sérgio e com o André algumas vezes. Gostava de correr, então corria muito fora e trazia materiais das provas que eu ia cobrir e mandava esses materiais para Contra Relógio. Eu era um assinante, um leitor da revista Contra Relógio. Então esse mundo da corrida, ele passava muito perto de mim e eu não explorava como jornalista. E, cara, a ideia do Fôlego é uma ideia que nasceu daí, dessas participações que eu fiz, tanto no podcast da Contra Relógio, com o Sérgio e com o André, quanto das minhas matérias que eu mandava para a própria revista, e dos materiais que eu produzia para eventuais textos na internet, etc. E como eu tive uma abordagem de televisão muito mais latente a vida toda, eu achei que eu deveria montar um programa de corrida na TV. E o meu primeiro programa foi para o ar no dia 29 de outubro de 2012. Ele era dividido em dois blocos. O primeiro bloco eu entrevistei o Sérgio Rocha, que na época era repórter da Contra Relógio, não tinha corrida no ar ainda. E no segundo bloco eu entrevistei o Solonei Silva, que tinha sido ganhador da Maratona de São Paulo.
E esse programa não tá mais no ar no YouTube, você não vai achar, mas eu vou botar um pedacinho aqui pra você ver. Alguma coisa dentro do mundo da corrida também nunca me foi muito claro, assim. Por exemplo, eu nunca fui um cara que gostei de abordagens técnicas do mundo da corrida, então, de passar fundamentos, coisas que muitas vezes você vê e lê nas revistas especializadas. Pra mim aquilo parecia um pouco, sei lá, chato. E eu queria fazer uma coisa diferente, cara. Eu tinha ideia de fazer uma coisa diferente. Vou abrir um parênteses pra falar uma coisa, porque, putz, eu vou ouvir tanto na internet sobre isso. Então vou aproveitar e já vou falar. Cara, o Sérgio Rocha participou do primeiro programa do Fôlego como entrevistado. Ele participou de outros dois programas como entrevistado. Eu admiro muito o trabalho que ele faz pela internet, com o Corrida no Ar. Eu acho o Sérgio um comunicador de mão cheia e que é um cara que sabe se utilizar do humor para passar informações, e é um cara muito que tem informações muito ricas. E por mais que a gente tenha diferenças, e nós temos diferenças muito claras em relação à maneira de enxergar esse esporte, vou deixar aqui meu registro, que eu respeito muito o trabalho dele. E, cara, foi uma honra tê-lo como primeiro entrevistado do Fôlego, da vida do Fôlego, certo? Olá, pessoal, estamos de volta aqui com o Fôlego. Eu tô aqui do lado do meu amigo, meu parceiro de corrida e repórter da revista Contra Relógio, Sérgio Rocha. Eu mesmo. E a gente veio hoje aqui na Sport Hits do Maxi Shopping para bater um papo sobre tênis minimalista. Tênis minimalista. Tá, ok. Vamos lá. É uma tendência de mercado. Uma entrevista é sempre legal, mas a entrevista, você sempre cai no ânimo do entrevistado, cara. E os corredores de elite, principalmente, tem muito pouco a dizer, cara. Isso é fato. E não era isso que eu queria pro Fôlego, né? E, cara, a primeira vez que eu percebi o que eu queria fazer com o Fôlego, eu tava assistindo a ESPN e existia aquele programa Vamos Correr na TV. Não existe mais, uma pena. E eu vi uma matéria do Edu Elias, que era repórter da ESPN na época, correndo a primeira maratona dele. Ele correu a maratona de Paris, se eu não me engano foi em 2010. E ele filmou a chegada dele com um iPod. A qualidade é muito ruim, eu vou tentar achar esse vídeo na internet e vou botar aqui. A qualidade é muito ruim, mas a chegada, a filmagem dele, ele se filmando, chegando, passando a linha de chegada, é algo extremamente emocionante. Aquilo me emocionou demais. Eu vi aquilo e eu falei, nossa, que coisa linda, cara. Porque ficou muito evidente a emoção que ele estava sentindo naquele momento. E a maneira que ele fez aquilo de se gravar era uma coisa que era inusitada, ninguém nunca tinha feito. Valeu, galera! Obrigado por todo mundo que ajudou. Minha família, minha mulher, acaba pra você. Valeu! Quando eu vi aquilo, eu falei, cara, é isso que o Fôlego precisa fazer. Então eu comprei, antes mesmo do primeiro episódio, eu fui correr a maratona de Chicago, nos Estados Unidos, comprei uma GoPro. E aí a primeira vez que eu usei a GoPro foi quando eu voltei na Bertioga Maresias. E eu senti que eu tinha encontrado uma coisa que ninguém tinha feito ainda, cara. Que era correr com a câmera na mão e ir expressando durante o trajeto o que você estava sentindo, as diferenças de cada trecho do percurso. E aquilo tinha um valor enorme para o espectador como corredor, porque ele estava ali se utilizando de informações sobre a inclinação, sobre o trajeto, sobre o tempo, sobre o clima, sobre tudo. Aquilo era riquíssimo. Então, pô, eu falei, cara, é isso que o Fôlego tem que fazer. Então, nós estamos aqui com 6 km de trecho. E o visual é espetacular. E o Fôlego nasceu aí, porque... Aí depois disso eu deixei de entrevistar pessoas, eu só faço entrevistas quando elas são realmente muito bacanas, e só entrevisto personalidades que têm muito a dizer, caso contrário eu não entrevisto. Que essa maneira de gravar em primeira pessoa, aquilo deu o caminho das pedras pro Fôlego, e o Fôlego só é o Fôlego, começou a ser o Fôlego depois daquilo. Mas essa transição deu correr provas rápidas e passar a correr provas para mostrar pro programa, no meio do caminho teve uma prova muito especial, cara, que foi Barcelona em 2013. Nesse dia eu queria fazer tempo e eu não queria deixar de mostrar o percurso. Então eu descobri aquele suporte para GoPro que você usa no peito. E eu usei aquele suporte
Mas, infelizmente, não sei se quem já teve a oportunidade de usar aquilo, mas quando o seu corpo está correndo, então você faz esse movimento do tórax, então a imagem, ela ficou assim, ó, de um lado para o outro. Foi impossível estabilizar aquilo. E foi muito louco, porque naquele dia eu tinha um Garmin 600, não, um Garmin 410, um dos primeiros Garmins que eu tinha, ele já estava velhinho, já estava pedindo arrego, e na hora da largada ele travou, cara. E eu filmei com a câmera no peito todo o meu desespero de não poder contabilizar o tempo, eu não consegui soltar o cronômetro. Então eu corri sem saber meu tempo, só me baseando pelo tempo dos pórticos no meio do trajeto. Isso foi, cara, foi angustiante. É um dos vídeos que as pessoas mais se lembram por conta disso, porque também foi uma prova rápida que eu consegui gravar, mesmo que a imagem tenha sido muito ruim. E por conta dessa situação, cara, de eu não conseguir o tempo, porque corri completamente desassessorado, né, sem saber o ritmo que eu estava fazendo. Algumas provas do fôlego são para sempre, cara. Eu tenho memórias incríveis, cara. Por exemplo, no Japão, em 2012, eu sou corintiano, todo mundo sabe. Eu sou corintiano para valer mesmo, cara. Então, o Corinthians foi jogar um Mundial no Japão, eu fui. E óbvio que eu não ia deixar de correr, né, cara? Então, eu escolhi uma prova no dia da final do Mundial. Mas o mais louco dessa prova, cara, é uma prova de 10K, muito, normal, assim. O mais louco dessa prova era o alongamento que eles faziam antes, cara. Eles faziam um tai chi chuan, um negócio assim, muito louco, cara. E eu consegui gravar isso e participei disso também. Foi um momento engraçado. Eu tava com meu pai foi comigo correr, ver o Corinthians. Foi uma das viagens mais loucas. Meu pai esteve comigo em alguns momentos muito importantes do fôlego. Uma foi essa. A segunda foi a Maratona da Filadélfia, que eu fiz a viagem inteira com meu pai. Ele foi um grande parceiro meu de viagem, me ajudou a gravar muitas das cenas que vocês assistiram nessa maratona. Filadélfia foi especial pra mim porque eu tava com meu pai. Vocês acharam que eu ia embora sem fazer isso? Então não, né, cara? Tô aqui na Filadélfia. Cara, 2014 começou como um ano diferente. Eu tive uma lesão muito forte depois de 2013. Em 2014 eu tratei a lesão, sarei, e eu me vi pronto para desafios maiores. Então, para mim, foi o primeiro ano que eu fiz duas vezes no ano. Eu fiz duas maratonas no espaço de uma semana. Eu fiz Paris e Viena, né, em abril, e depois eu fiz Budapeste e Amsterdã em outubro. E no meio do caminho eu fiz a minha primeira maratona de trilha, que foi o K42 Ubatuba. Foi um ano marcante para mim, foi um ano duro, mas eu consegui entender que o que eu precisava fazer era aquilo, era gravar o fôlego contando um pouco da história do lugar, da gastronomia, da cultura, mostrar os prédios históricos. Em 2014 o fôlego tomou o seu formato, ele entendeu... A gente entendeu aqui como que o fôlego tinha que funcionar. Em todas as maratonas que o fôlego cobriu em 2014, foram várias, a gente sempre conseguiu abordar o lado histórico. Budapeste, para mim, teve um significado muito especial. É uma maratona linda, uma cidade incrível, com uma história riquíssima. Eu sou um amante da história e ali eles viveram momentos muito trágicos da história. Alguns deles eu jamais vou esquecer. Os sapatinhos que ficam na beira do Danúbio. Esse momento da prova em que eu passei ali e vi aquele é um monumento contra as atrocidades da Segunda Guerra. São sapatinhos de crianças que ficam na beira do Danúbio, porque dali elas eram jogadas para o rio. Eram mortas, assassinadas e jogadas no rio. Aquilo foi muito marcante para mim e é uma coisa que eu jamais vou esquecer. 9h30 e agora eu vou sair da pista para mostrar um negócio para vocês. Esse daqui é um dos monumentos mais marcantes aí que eu já vi em relação ao Holocausto e a morte dos judeus na Segunda Guerra. Então esses sapatos que ficam aqui de bronze, e eles ficam na beira do Danúbio e simbolizam a execução dos judeus que foi cometida pelos nazistas. Que chegavam até esse ponto aqui do Danúbio, executavam os judeus e jogavam os corpos para dentro do rio. Isso é talvez um dos monumentos aí, uma das homenagens mais marcantes que eu já vi em relação ao Holocausto.
E é muito impactante. Cara, em 2014 ainda teve Amsterdã e Estocolmo, que são duas provas especiais pra caramba, porque as duas terminam num estádio olímpico. Eu peguei esse lance em correr em estádios olímpicos, em fazer chegadas em estádio olímpico. É uma emoção você terminar a prova dentro do estádio olímpico, porque te remete ao momento da Olimpíada, né? E no caso de Amsterdã e Estocolmo, muito louco, porque Estocolmo é o estádio olímpico de 1912 e em Amsterdã de 1928. Então, porra, terminar as provas ali, incríveis, incríveis. Muito obrigado pela sua parceria. Eu vou entrar no estádio olímpico. É um sonho que eu sempre tive. Eu vou realizar hoje. Desejo a vocês muitas realizações de sonhos. Eu comecei o ano de uma maneira extraordinária, assim. Eu recebi um convite da Adidas para ver o lançamento do Ultra Boost em Nova York, fui, e eu tinha já marcado a primeira maratona do ano, que era em janeiro, em Hong Kong. E, cara, eu fui, vi o lançamento em 2 dias, e eles me mandaram de Nova York para Hong Kong, num voo que passava por cima da calota polar. É um momento que eu jamais vou esquecer na minha vida, passar por cima. Eu lembro de olhar no mapinha do avião, ver ali a calota polar e a gente passando por cima daquele lugar que é, porra, mágico. A maratona de Hong Kong foi um momento especial. Foi um momento especial pra mim. Eu tava vivendo um momento difícil, familiar. O João, meu filho, tinha perdido o ano escolar no ano anterior e eu dediquei a prova pra ele. No final da prova, eu me emociono em Hong Kong. Isso aconteceria outras vezes. A maratona, ela tem esse poder comigo, ela me emociona. O final de uma maratona me emociona recorrentemente. E quando você está sensível com alguma coisa, então você está precisando botar para fora algo, aquele momento é um momento ideal, né? Porque você está no seu limite, você está exaurido, etc. E aí eu dediquei essa prova pro João e foi um momento marcante para mim, emocionante. Eu sabia que o João precisava de um apoio naquele momento, eu não podia estar do lado dele, porque eu tava lá em Hong Kong. Aí, quero dedicar essa prova pro meu filho João, que vai ter um ano com muitos desafios pela frente. João, vai pelo menos 10 quilômetros que meu corpo me diz para parar. Mas eu não parei, eu fui até o final. Não existe vitória sem luta. Se você lutar, você vai conseguir. E eu confio em você. Essa prova é pra você, filhão. Um beijo, te amo. É isso aí. Vamos passar na linha de chegada. E obrigado pela sua parceria. Semana que vem tem mais programa Fôlego. Grande abraço. Tchau. Mas isso aconteceu outras vezes. A maratona de Chicago em 2015. Foi dedicada para Bela, que é a minha filha mais nova. E Budapeste foi dedicada para Lorena, assim como foi também a outra dos Pirineus, porque a Lorena estava sentindo muito a minha falta. E assim a gente vive, sentindo a falta de quem nos faz falta e tentando compensar de alguma maneira. O Fôlego tem vários momentos desses, em que eu expresso a saudade da família, que é o normal para alguém que está vivendo na estrada. E viver na estrada tem um lado glamouroso, bacana, mas tem o outro lado que é triste, porque você tá longe de quem você ama. Cara, aí em 2015 eu fiz uma última tentativa, que foi Santiago, de fazer meu tempo para Boston. Fracassei e ficou muito claro que aquilo não aconteceria mais, pelo menos enquanto o fôlego existir. Eu sei que eu não vou para lá. Não posso correr 14, 15 maratonas por ano e querer fazer uma maratona rápida. E eu tava ali, né, cara, me apaixonando pela trilha, curtindo a trilha cada vez mais. Quando eu fui, eu ia correr a maratona de Copenhague, e aí a gente teve um problema com a passagem não rolou, a gente decidiu mudar. Então eu decidi que eu não ia pra Copenhague, que eu ia pra outra prova. E eu comecei a caçar uma prova em maio de 2015, isso já era abril, e eu não achava, não tinha, eu tinha que fazer a prova nesse mês, porque tava acabando meu contrato com o patrocinador. Aí eu falei, pô, por que eu não faço a Conrads?
E foi assim, cara, que eu fui parar na África do Sul para fazer a primeira ultramaratona da minha vida. Cara, eu vou fazer um vídeo só sobre a Conrads, eu prometo, em breve, revisitando esse episódio, que é o episódio mais aclamado do programa até hoje. Mas, cara, eu fui pra lá desse jeito. Eu nunca tinha feito mais do que 50 quilômetros e fui correr a Conrads. É o momento mais emocionante do fôlego até hoje. É o momento que mais me fez sair do corpo, assim. É a prova da minha vida. É a prova que eu mais gostei de correr. É a prova que mais me dá alegria de ter corrido até hoje. Foi um momento mágico e que mudou a minha vida. Essa prova mudou a minha maneira de ver a corrida. E mudou a maneira do fôlego apresentar as corridas também. Porque foi a partir daí que eu entendi que, cara, a corrida tem esse poder. Ela tem esse poder de te transportar para um lugar diferente, cara. Ela tem esse poder de te gerar uma emoção que vai ficar marcada para sempre em você. Então, o que eu vivi naquela linha de chegada da Conrads é algo que, cara, eu vivi poucas vezes na minha vida. No nascimento dos meus filhos, no momento que você perde um ente querido, como você fica com a emoção à flor da pele num momento como aquele, é óbvio que isso tem algo a mais nessa relação tua com o esporte. E, cara, a partir daí eu virei um perseguidor desse momento. Porque eu acho que a corrida, cara, ela inspira. Ela faz pessoas saírem da obesidade, ela faz pessoas saírem do vício, ela faz pessoas mudarem de vida. E, cara, existe uma conotação muito importante em você fazer um ser humano mudar de vida. Ou então, isso é muito forte isso, cara. É muito forte, não é qualquer coisa. Não são todas as coisas que exercem esse poder sobre o homem. E eu descobri que a corrida é uma delas. E eu tinha que buscar isso. Porque é isso que inspira as pessoas, cara. Então, eu mudei minha maneira de ver as corridas de rua. E nesse momento, o fôlego ele começou a tomar uma outra direção. 2015 foi o ano da guinada, a gente mudou o foco, e o nosso foco agora é outro. Eu comecei a me preparar muito melhor, meu corpo começou a mudar, eu comecei a ficar mais forte e treinar mais musculação para poder dar conta do recado. No final do ano, a gente engatilhou 4 maratonas em um mês, que era algo impensável para alguém que nem eu. Eu fiz Moscou, Chicago, Toronto e Nova York no espaço de 40 dias. Eu exauri o meu corpo. Passou 2 semanas, eu fui pro K42 Argentina e eu tava com uma resistência muito baixa, muito baixa. Eu ia correr o K42 e o K15, não consegui correr o K15. Eu passei o fim de semana inteiro dentro do quarto tentando me livrar de um princípio de pneumonia. Foi muito, muito, muito feio. A minha resistência estava no zero. Mas foi um mês importantíssimo. Em Nova York eu completei 30 maratonas. Foi um momento muito especial para mim. E depois no K42 eu consegui mesmo, doente, correr a prova. Ninguém sabe disso, mas na subida do Cerro Badio eu parei numa ambulância e fiquei uma boa meia hora no oxigênio. E o médico não queria deixar eu voltar para a prova. Bem, corredores, como vocês podem ver, eu estou completamente sem voz. Fui acometido de uma baixa da minha imunidade, mas já estou aqui com os pés em Vila Langostura para a entrega do kit para correr o K42 Argentina.
E é isso, amigo. E esse ano foi um ano fantástico, cara, cheio de emoções, cara. Ele começou em Miami, em fevereiro teve Tóquio, e em março eu tive o grande prazer, cara, num dos momentos mais históricos do fôlego. É um dos vídeos, meus vídeos preferidos, é a Two Oceans, que é o vídeo que eu corro com a Mariana a prova inteira, a primeira ultramaratona da Mariana. Mariana é minha grande parceira de corrida a vida inteira, ela foi. Agora ela tá meio marombeira, tá correndo menos. Mas, cara, correr a primeira ultra dela foi especial. É um vídeo que me emociona muito. Abril teve a Ultra Fjord, que eu não preciso nem falar. Foi a prova mais dura que eu já fiz. Inesquecível. Um longa-metragem de 53 minutos. Que, porra, me gerou o ano inteiro de palestras. É, me abriu as portas pra virar um palestrante. Tudo por conta dessa prova. E aí, cara, teve Lavaredo esse ano, teve Urubici, esse ano foi demais, cara, teve Petra, Jerusalém. Eu vou fazer um apanhado de 2016, mais pro final do ano, mas foi inesquecível. É, Ultra do Pirineu, Colômbia, K42, cara, esse ano foi um ano de emoções, cara. Eu acho que em 2016 a gente conseguiu abraçar de vez a função que o fôlego tem nesse segmento de programas de corrida do YouTube. Quando você pega a maneira que o cara está tentando te passar a informação, essa maneira é só dele. E é isso que vale de cada um, cara. Né? E quando você encontra a sua maneira, isso é muito válido, porque significa que você encontrou sua identidade. Eu acho que 2016 foi o ano... 2015 eu encontrei minha identidade, depois da Conrad, e 2016 foi o ano de botar em prática isso. E o que a gente tem visto, graças a Deus, são vídeos que me movem muito e que, porra, tem gerado o resultado que a gente espera, que é chegar no coração de vocês. Cara, muito obrigado por assistir. Foram 4 anos inesquecíveis. Espero, pelo menos por mais 4, continuar aqui toda semana trazendo o que a corrida tem de melhor, cara, que é essa emoção em forma de passadas. Obrigado pela sua parceria nesses 4 anos. Grande abraço para você e até a próxima. Tchau.
Audio Tree Live and we're excited to have morning. Entendi, você quer correr aquela maratona internacional, mas não foi sorteado? Quer estrear em uma grande prova no exterior, mas não sabe falar bem a língua? Tem medo de não se adaptar antes desse grande desafio? Ou quer viajar, mas não está afim de ir sozinho? Ou preferia viajar com uma turma animada de corredores? Você pode solucionar a sua viagem através de um clique. A Câmbio Turismo é a maior operadora de viagens para maratonas e provas internacionais do Brasil, com mais de 50 destinos, entre eles as grandes corridas do planeta. E a partir de agora, para se inscrever para sua prova internacional, basta acessar o site da Camel e se utilizar da comodidade da compra online. É simples, você entra no www.camelturismo.com.br, escolhe a sua prova preferida e compra pelo próprio site. Depois é só se preparar para correr, porque o resto a Camel resolve para você. Venha correr com a Camel e comece a planejar sua próxima medalha em apenas um clique. Camel Turismo, correndo pelo mundo.